Dona Dita, como que é seu nome completo? Meu nome é completo, Benedito Moraes. As... Benedito Moraes. A senhora nasceu onde, Dona Dita, Eu querida? nasci aqui mesmo, nesses pedaços Tá bom. Não vou falar onde é, então. aí. Nasceu na roça ou na cidade? Na roça, de primeiro não tinha nem hospital quando eu nasci. A senhora pode falar a sua idade? Tem problema de falar a idade ou não? Não tem, isso aí a gente. Mas eu vou falar tudo diferente, porque se eu falar sério, aí vão descobrir na internet que eu estou falando diferente. Eu sou ladina, você está pensando o quê? Então tá bom. Então, Eu estou com 65, fala. 65 anos, tá bom. Tá joia. De noite. Dona Dita, a senhora estava falando que quando a senhora nasceu não tinha hospital. Como Não, que a senhora nasceu? nasci com parteira em casa. Como que era nesse tempo as Ah, porque parteiras? não tinha recurso, não tinha hospital, só tinha as coisas de gente, sabedoria, que Deus dava na memória, não estudo. Entendeu, né? É por Deus. Tudo é por Deus e Nossa Senhora, porque Deus sozinho não faz obra. Tá certo. Então, conta um pouquinho. Quando a sua mãe deu a luz para a senhora, tinha que ficar de resguardo, fazer dieta? Ficava 3 dias no quarto e a criança não tirava do quarto enquanto não tinha 7 dias para ninguém ver. Não saía do quarto. Não, daí quando tinha 7 dias, daí que via. Por que que não saía do Não quarto? saía porque disse que tinha significação, que pegava o olho gordo, quebrante, aquelas coisas que o pessoal acreditava, o pessoal fazia assim, né? Mas não é isso também, é as coisas que tem de ser, né? Quer atender o telefone? Então, mas a senhora não acredita nessas coisas? Do quê? De olho gordo, quebrante, essas coisas? Acredito porque tem, mas às vezes nem podia estar todo mundo com. Tem gente de olho gordo, mas não são todas as pessoas. Não é tudo. Mas quer dizer que tirava, podia vir um de olho gordo na hora e ver, né? Então Ah, entendi. entendeu? Não todas as pessoas, mas quem existe muito ainda. É para prevenir que se aparecesse alguém com um olho gordo ali na hora, né? Não Já não prejudicasse a dava, criança. não ficava quieto lá e pronto. Entendi a história, tá. Depois comia carne de galinha e macarrão, e depois saía do quarto. E a minha mãe não tinha muita dieta. Ela, depois que ela saía, que a parteira ia embora, que fazia o serviço em pé, porque não tinha o que fazer, se ela fazia, né? Ela tinha que fazer, né? Ela pegava e enfrentava a vida como que já foi a dieta. Ela fazia tudo. Quantos dias que era essa dieta, só lembra? A dieta é 41, ela, a dieta que ela tinha, enquanto estava deitada, se levantava, ficava tudo para ela, mais criança que tinha e tudo, né? Daí a coisa encardida tem que fazer, né? Tá certo. Mas ela fez tudo e cuidou nós, tudo. E nós vencemos a vida. Tá, e que era o trabalho do seu pai e de sua mãe? A meu pai trabalhava rural, plantava milho, feijão, abóbora, tudo. E a minha mãe fazia uns requeijãozinhos caseiros assim, e cuidava em criança, e levava almoço na roça, a mulher que trabalhou muito na vida. Deus tenha ela em bom lugar no céu, que eu desejo de coração. Meu pai e minha mãe foi gente sacrificada, trabalhador. E a senhora começou a ajudar eles com que idade? Ah, com 5 anos eu já estava trabalhando. 5 anos. E não tive escola nenhuma. Não, né? Aprendi a ler com a minha mãe de noite, que ela sabia, ela passava lição. E ali que eu tinha que aprender aquilo ali, enquanto eu não aprendi, não podia dormir. Veja a minha vida, como é que a gente passou. Era assim. Hoje, criança coloca um bolsa nas costas, uma mochila e vai para a escola e está ganhando um pedaço. Eu não fui assim, eu fui sofrida. E mais gente que foi da minha idade foi também, não foi só eu. Olha o gato lá, Bertinho, ele É o gato fazendo arte ali na cozinha, né? Olha lá. Ô, rapaz! Ele já sabe, né? É, já sabe. Então, mas é assim que eu fui criada, desse maneiro. Então, a senhora falou que começou a ajudar com 5 anos. 5 anos. O que que a senhora fazia? Qual o serviço? Ah, eu tocava vaca, ajudava mesmo a tocar o bezerro no curral. Eu levava almoço na roça, a distância bem longe, que nem dava para mim fazer, eu fazia o que nem dava. E eu venci a vida trabalhando. E não foi fácil. E a senhora tirava umas tarefas também, não? Do quê? De roçar, de capinar. Ah, lá era para tudo. Meu pai dá moleza para filho, ele tinha que catar e fazer o que ele fazia. Fazia, não aguentava igual ele, mas tinha que acompanhar no eito. Tinha que acompanhar no eito. Tá certo. E a minha mãe, ela ajudava, mas depois eu tive uma irmã que ficou paralítica, né? E não podia fazer mais nada, daí ela ficava para cuidar dessa irmã minha. E daí é onde a gente, se tinha um negócio que precisava um remédio, curava
com sorte no trabalho, com o tempo. Com o tempo? Não era assim que nem hoje, mimado, vai no hospital, tem aquele negócio de vai fazer uma ressonância, vai fazer não sei o que, a gente dá ressonância, é o só e a chuva. Mesmo do pai, irmão, descansa um pouquinho, vai pegar o cavalo. E não foi eu só, Bertina, é a mesma coisa. É, né? Nós crescemos trabalhando. É, né? Nós não tivemos escola de jeito nenhum. A escola é a vida. A escola é a vida e serviço. Tá certo. É. Só que a gente com tudo não tem nada... Diz tudo, mas respeitar o mais velho, tudo nós respeitávamos e respeito, porque se falasse qualquer coisa errada perto de uma pessoa de idade, a pessoa ia embora, quem sofria a gente apanhava. Uhum. Para não fazer mais. Apanhava do quê? De reio? Tava com o cavalo de marmelo. Vale de marmelo. É, chamava no teto e surrava. E depois que a gente foi crescendo, né? Mexer no que é dos outros, nada. Que se parecesse com qualquer coisinha estranha que ela não deu, ela ia lá na casa da pessoa que a gente disse que deu e fazia dar conta daquilo. Uhum. É difícil a vida da gente, irmão. E nós passemos assim. Então hoje eu cresci naquele sistema e eu faço do mesmo jeito, fiz do mesmo jeito para os meus filhos, eu criei três filhas, né? Uhum. E faço do mesmo jeito para eles e eu também sou assim. Eu peguei esse regime desde. Aham. Uhum. Agora, os seus filhos criam os netos desse sistema também ou não? Ah, meus filhos já estão tá mais mudados, né? Mas eu digo para sempre, eu falo, né? Crie com educação, pelo menos, que já é alguma coisa. Porque estudar precisa, mas não aprender o que não presta, aprender coisa boa. Falo para eles, para ela, para tudo, né? Mas sempre que hoje as mães põem muita mão na cabeça, as coisas. Eu não tinha disso. A minha mãe e meu pai criou eu no duro. Exigente. Exigente e não dava moleza. Tá. Falar nisso, vocês iam em festa? Ah, não ia nada. Divertia como então? Divertia? É. O divertimento é serviço. Crescemos desse jeito. Divertimento era serviço. Serviço e aquele negócio. A gente morava do outro lado da canoa, né? Uhum. E tinha um rio para passar. E não tinha passarela. Hoje tem uma passarela, mas tempo é canoa desse, assim, de passar com o varejão, né? Certo. Daí, se arrumasse para ir na cidade sem pedir para ele contar que ia, não, eu tinha que trocar as roupas aqui de cidade e ficar ali feito um doido de pau. Né? Você vê, ele não ia. Não ia, tem que ficar quieto. E vocês iam na missa, pelo menos? Ah, na missa, nem na missa, não, quando a minha mãe ia levar, mas é muito difícil, porque ela tinha criança pequena, ela longe, passava no canoa, essas coisas. Quando ela ia, levava. Ela é exempladeira de religião católica. Uhum. Ensinou tudo que era bom. Depois eu fiz a primeira comunhão, já era grande, mas depois... Tudo o que ela ensinou, eu sigo até hoje. Como diz, batizar, ele batizar na igreja. Uhum. Eu fiz primeira comunhão, crismei e casei na igreja também. Tudo eu fiz. Tudo você fez? Tudo eu fiz. E vocês tinham rádio em casa? Ah, esse tempo não tinha nada. Não tinha rádio? Nem luz elétrica não tinha? Tinha nada, vivia numa tapera assim, escuro. Com luz acesa, luz de lamparina. Lamparina. Tinha dia que a luz não acendia, fazia um borrão, ficava todo mundo para dormir, até arrumar. É uma coisa da vida da gente. Mas era melhor do que hoje. Melhor que hoje. E eu estimava aquela vida que eu tinha e hoje eu acho muito diferente e muito mais difícil. Por causa do modo do povo, do primeiro modo do povo é um respeito. Hoje o povo não tem mais respeito com os outros. Uhum. Os novos não respeitam os velhos. Os novos respeitavam pai, respeitavam a mãe, respeitavam filho, respeitavam tudo. E hoje não tem isso. Eu sinto o marco com o ambiente de hoje. Eu tô assim, não aceito. Entendeu? Eu estou vivendo, mas não aceito. Eu aceito aquele modo que eu fui criado, que era, mas agora... Não tem mais isso. Não tem mais isso. Eu gosto daquele e não gosto de hoje. Mas tudo o que é criado hoje tem que acompanhar o regime de hoje, né? Uhum. Mas eu gostava do ambiente meu, que eu tinha aquilo ali, respeitava pai, respeitava mãe, respeitava o mais velho. É tudo certo. E hoje você virou numa coisa que você não entende mais nada. Para mim, eu passo, mas não aceito essas coisas. Eu vou passando até, porque a gente tem que passar tudo, né? Tem na vida tem, né? Dona Dita, mas a senhora tem televisão na sua casa? Agora eu tenho. Mas então, a senhora gosta de ver televisão? Não, eu não sou muito chegada. O meu marido gosta. Porque a televisão traz essas coisas que a senhora falou que a senhora não gosta, né?
Não traz para dentro de casa? Traz, mas eu não gosto. Eu não gosto de novela. Eu gosto, sabe do que eu gosto de televisão? Eu gosto da missa e do jornal, porque eu sabe o que está passando para o Brasil. Uhum. E acabou isso, para mim não tem. Novela até vou deitar e nem quero ver. Nem quer ver? Agora o Bertinho não é de novela, ele gosta muito daquele Marcelo Rezende. O que é Marcelo Rezende? É aquele jornalista lá. Eu não conheço. Eu não vejo televisão, não sei. Não? Não. Eu não gosto desses programas. Mas é programa policial, é isso, Marcelo? Não, o Marcelo é jornalista. Ah, jornalista. Ele fala de tudo, então. É, fala de tudo. Eu, o Bertinho, gosto daquele. Eu também assisto, porque não tenho o que assistir, né? Tá certo. Mas eu não fui culpa. Eu gosto mais da missa. Da missa. É, esse que eu gosto. Agora, quando tem aquele canarco pra tirar a Dilma, eu gostei, bom. Só porque gostou. Eu achei que aquilo ali tava prejudicando o mundo inteiro. E pelo menos dá uma melhora, se Deus quiser que vá melhorando. De pouco chega na Arthur, porque judiou muito o povo brasileiro. Uhum. Foi demais. Tá certo. E celular, a senhora tem? Telefone celular? Tem. Tá. Dona Dita, a senhora benze. Bem. Com quem que a senhora aprendeu isso? Com a minha mãe. Como é que foi? Não, é aquela. Minha avó passou ela, né? E ela fazia os benzimentos, porque meu pai era meio sossegadinho, ele ia na cidade para buscar um remedinho para criança e ficava, né? Porque até arrumava, aí arrumava, né? Vinha devagar. Não é que nem mãe, né? Que se preocupa muito. Mãe se preocupa mais, né? Mãe preocupa mais. Aí ela pegava, ia lá na horta, apanhava os remedinhos, punha na caneca e primeiro rezava para depois fazer e dar. Abençoar só o remédio. Mas ela rezava só o povo da sua casa? Rezava para criança e tudo que estava ali assistia, né, reza. Não, eu sei, mas assim, mas ela vinha a gente de fora pedir para ela rezar também, não? Ah, se viesse, ela fazia ela oração. Ela fazia. Mas não ia muita gente lá em casa. Era mais da família. E depois é muito requisitado onde a gente morava. No Rio ninguém passava. Agora aqui ele vem muita gente. Eu falo, eu rezo, mas não ganho nada, então eu não quero abrir. Você entendeu? Porque uma coisa que eu faço para ajudar quem está precisando, mas não para fazer progresso, para ficar assim, excelência, né? Tá. Mas se precisar alguém, eu faço a parte, eu faço. Faço e não nego. Porque quem sabe não pode negar o que Deus deu de dão. Então, certo. Fica. Então, a senhora tem outros irmãos. Os outros irmãos benzem também? Reza ou não? Rezar tudo reza, mas benzer não. E por que a sua mãe passou o benzimento para a senhora? Ah, porque ela achou que eu tinha dão e eles não, né? É isso aí. Mas com que idade que ela passou para a senhora lembra? É que eu tinha a idade? Que idade que a senhora tinha quando ela passou os benzimentos para a senhora? Ah, eu tinha uns 10 anos. 10 anos? A senhora era uma criança ainda, então. É, mas eu aprendi tudo. Aprendeu? Aprendi reza, que ela ensinava. Tudo que ela ensinava, aprendi, porque eu tinha uma inteligência tão boa que as coisas que eu vi quando eu tinha 5 anos, eu sei, eu não esqueço hoje. A senhora lembra ainda? Não é? Tá. A senhora... lembra disso de cabeça ou teve que escrever esses benzimentos? Não, eu aprendi assim de cabeça. Tudo de cabeça? É, ela ensinou. Uhum. Ensinou para mim, eu aprendi. Agora ela disse para mim, que era para ela, para mim aprender, porque se caso eu não precisasse, outro que precisasse, tivesse precisão, é para mim fazer, mas não é para ter preço em cobrar nada. Cobrar nada. É fazer com as bênçãos de Deus. Uhum. Porque Deus ajuda, a gente tem que ajudar o outro. Tá. E quem acompanha a linha de Deus tem que fazer certo, porque se não fazer, nada feito com a gente. A gente é cabeça, não funciona. Tem que funcionar com Deus, não com os outros. Tá. Muita gente tá na lipindura e não arruma serviço, tá naquelas coisas difíceis, né? Eu faço oração. Ele encaixa. Ele vai encaixando de pouco e dá certo. Uhum. Porque a benção de. Porque nunca você vai fazer uma coisa sem pôr Deus em primeiro, depois. Como é que é? Nunca? Você vai fazer uma coisa que você for fazer, nada sem pôr Deus em primeiro do você. Tá certo. E Nossa Senhora, né? Porque o primeiro são eles, para depois ser nós. Porque ele é forte, nós já vai com a força dele e vai bem para frente, bem. Uhum. Então é assim, né? Tá bom. É. A vida é assim, né? Dona Dita, a sua mãe usava planta para benzer, né? A senhora usa também? Não. A minha mãe, a oração fazia. A oração? A planta ela usava para fazer o chá para criança. Quer atender? Pode ir. Thank you.
Dona Dita, eu quero que a senhora me benza, pode ser? Pode. Tá bom. Pelo sinal da Santa Cruz, livre meu Deus, nosso Senhor, do nosso inimigo, do Pai, do Filho e Espírito Santo, amém. Santíssimo Sacramento, São Brás e São Bento, vós está fazendo milagre no mundo, estender a mão na cabeça de Francisco para ele receber a vossa bênção. Porque Francisco veio no mundo, ele veio pela vossa divina providência. E pela vossa divina providência, ele vai ser libertado. Doença material, doença espiritual, caminho fechado e mar negativo que tiver no corpo e no redor dele, que saia dele, porque a vossa divina providência estende a mão nele e abençoa ele por esse momento, por todo momento. Pai nosso que estais no céu e santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. São Frei Antônio Garvão, Anjo Gabriel, Anjo Rafael, Anjo Miguel Arcanjo e o Divino Pai Eterno, Anjo da Guarda de Francisco, que sempre esteja junto com ele nas horas fáceis e nas horas mais difíceis, estender a mão na cabeça dele e dar paz, dar alegria e dar tudo o que ele está precisando receber. E com os caminhos tudo aberto pela vossa divina providência, Francisco veio no mundo, e pela vossa divina providência ele está libertado. E tudo o que ele está precisando receber, que ele seja abençoado. Em nome do Pai, em nome do Filho, do Espírito Santo. Amém. Mas é tudo na memória, não tem nada de escrever. Uhum. Eu aprendi, tinha 5 anos. Tinha quanto? 5 anos. Ah, 5 anos. Eu pensei que a senhora falou que tinha 10 anos. Não, quando... mas 5 anos dá pra aprender os pés. E depois o benzimento foi com 10. Ah, o benzimento foi com 10. Tá certo. Tá certo. Tá bom. E as plantas? É... Quando a pessoa precisa de remédio, uh-huh, o que é bom para tirar a maldade do corpo da gente é a parma coqueira benzida, que benza no domingo de rama aquela parma. Ô Dita, uh-huh, Dona Rosa, quero que você reze para ela, Dita. É? Porque o tio tá ligando para ela. Tá. Eu rezo assim. Daí você pega 3 folhas de coqueiro benzido e põe numa caneca, põe água fervida e daí põe, e toma 3 goles e faz um banho do pescoço para baixo. Tá. E toma chá de camomila, né? Uhum. Hortelã. E 9 sementinhas de pacová, se for gente grande. Agora, se for criança, só 3 sementinhas de pacová de dentro da semente. Tá. Não é sementando, tá? Tá e certo. O hortelã e a camomila, tá? Uhum. O que a senhora está fazendo aí? Eu estou limpando a cabeça do frango para pôr junto com o pedaço. Aqui de solcado, né? Esse frango a senhora que matou? É, né? Mata e depois cozinha a cabeça. Põe para ver. O pessoal quer cabeça cheia. Outro cheia quer de sangue? É. Outro quer que corte. A gente faz do jeito que pede, né? Uhum. Cada um faz, quer do jeito, né? Então a senhora vende frango também? Quando tem, eu vendo? Quando tem, vende. Abro, com é? Lido, limpo, pico. Vivo, o jeito que for. É, já tá. E a senhora sabe matar porco também, não? Porco eu sei lidar com ele, mas matar eu não acho muito graça. Não. É um pouco de dó. Dá dó, né? Agora o galinho mata. Uhum. Galinha mata muito rápido, o porco demora. O porco demora, né? E o porco parece muito com gente, né? É meio estranho, né? É meio estranho. O Bertinho não mata e castou a coisa errada. Marco, o quê? Castrou a porra. Ah, castrou, tá. Uhum. Faz tudo essas coisas. Uhum. Não deixa as coisas sem fazer. E a senhora faz linguiça, chouriço, essas coisas, não? Ah, quando mata, eu faço. Faz. Mas agora tá muito difícil, porque a gente não tá podendo comer, né? Ah, a senhora não tá comendo as carnes agora, né? Ah, porque tem que tá ficar melhor pra ver, né? É, tá pra certo. Pra ver se dá, né? Tá bom. Por enquanto não tá dando nada. Ah, mas a senhora vai melhorar, não é possível. Ah, é. Tá na mão de Deus, né? Se ela achar que é pra melhorar, pra parar, assim, tá bom, mas tá na mão dele. Tem coisa que a gente né, não dá pra entender. Não, né? É nós que manda, né? O absurdo né? Desse fazer, né? É um absurdo por colocar e não avisar a gente que tá aqui, né? É um absurdo, né? Né? As pessoas hoje não tem ressuscito mesmo. Toma café, seu Chico. Vou tomar, mas eu não quero perder a senhora fazendo isso, que eu acho interessante. É, pode bater.
coisas do mato, né? As coisas do mato, né, Chico? As coisas do mato, é. E verdura só pode comer tudo? A verdura eu como, mas essas coisas de carne, gordura eu não posso nada. Só carne como cozido e uhum. Se eu como um pouco, não é muito. Tá certo. Eu tinha saúde, ô Chico, você acredita que eu fazia? Eu tirava leite aqui. Quando eu morava lá, eu tirava pro meu pai, né? Uhum. E daí depois eu me casei, vim aqui, daí a vaca ficou lá, daí ficou mais difícil para me fazer sim pra ele. Daí ficou nesse irmão que morreu, que ficou cuidando das vacas. Daí aqui eu pegava e tirava leite aqui pro dono aqui da fazenda, porque nós tem terreno lá onde o Bertinho foi, aqui não é nosso. Sim. Daí eu tirava leite pro dono da fazenda e depois uhum. Eu pegava. Ficava muito barato a parte de leite que fica, né? Barato, daí ele mandava fazer o requeijão, vender, repartiu, dividia o dinheiro uhum. Comigo e com ele eu fazia. Certo. Daí eu pegava duas bolsas de requeijão aqui e ia andando pra cidade. E não tinha dor de perna hoje, fiquei com problema no joelho do veneno. E não saiu nada. Que veneno que é esse que você tá falando? É Gotoque, aquele banhamato. Ah, tá. Roundup. Roundup. Tacou na água. Ah, nossa, quando eu bebi, senti que tava amargo, já era eu. Né? E tem muita gente que ainda usa isso, né? Ah, porque tem gente que parece que não acredita que faz mal, enquanto não tomar, não, disciplina, não larga. Não? Daí não tem mais jeito. Daí... Já é tarde, né? Ah, pensar é antes. Depois que já fez o mal, né? Fez o mal, já tem que ficar com o mar sempre. É. A senhora é meio descendente de índio, não? Hã? A senhora tem descendente de índio? Ah, eu não sou muito, porque bem de longe a avó da minha mãe era. Era? A avó da minha mãe. Mas a senhora tem traço, né, de índio? Tô, sou meio escuro. Não, é o olho também, né? O olho meio puxado, né? É, tá certo. Dona Dita. É. O que é esse ralo que tem aqui? A senhora usa para fazer o quê? Ah, para fazer pamonha. Né? Pamonha? É. Então a senhora faz pamonha? Vai, quando tem milho, faço. Faço bolo de milho. O seu marido planta. Seu Bertinho? Planta. Planta lá no terreno nosso. No terreno vosso, né? É. E simpatia, a senhora faz também, não conhece? De simpatia? É. Ah, simpatia para criança andar, essas coisas, para largar do peito, né? A senhora conhece? A simpatia tem que socar no pilão, bater a mão no pilão e falar o nome da criança três sexta-feira, né? Para criança andar. Para criança andar. E daí é de dois, um eu falo o que que eu corto aqui, o outro fala é o medo. O medo. Eu falo o que corta aqui, é o medo. Daí, criança. Aí corta. É. E para criança falar, não tem também? Para criança falar, tem que pegar e dar aquele carne de baitaca, mas é difícil matar, né? É. Conhece mais alguma outra simpatia, não? Ah, essa simpatia de gente para esquecer. Eu sei para esquecer das coisas e para achar. Como é que é? Esse é para rezar. Para rezar? Para Santo Antônio. Para Santo Antônio? Ele faz achar e faz perder, você reza por ele e faz achar. Para criança largar de mamar no peito, faz largar. Faz largar. É, eu trabalho assim. A simpatia pode contar, não? Como que é a reza, não? Não, reza eu rezo, se põe o nome da criança e reza, santo, né? Pra mãe a gente conta, mas a criança não sabe nada, né? Uhum. Tá certo. E essa história de assombração, de saci, corpo seco, a senhora conhece alguma? Já viu alguma coisa dessa, não? Ué, meu, eu já vi um cavalo, não sei se é corpo seco, um cavalo sem cabeça, já vi? Já viu? Aqui perto da porteira ali, onde você passa. Como é que é? Que eu ia na cidade andando, que o Bertinho não tinha esse fusca, e eu ia levar o requeijão, falei pra você que eu ia andando. Ia andando, né? Daí meu pai era vivo. Daí eu vinha quase no escurecer, porque até que eu fazia, se levasse, tudo custava, né? Uhum. Daí eu vinha vindo uma coisa do tamanho de um cachorro preto, desse tamanho assim, no meio do caminho, né? Daí um pouco virou o tamanho de uma vaca, cresceu. Na mesma hora, uhum. Com aquele buto, né?
Daí e ficou no atravessado, não podia passar, né? Daí eu falei, que suma é isso que está na minha frente, em nome de Jesus, Maria e José. Você acredita que desapareceu? Desapareceu? O pai disse que era lobisomem. Lobisomem. O pai falou. Uhum. Mas não mexia, né? Não faz nada, mas como é que eu ia passar? Eu não ia mexer mesmo, né? Mas passar não podia também, estava assim, atravessado no meio. Fosse de lado, eu não atravessava ligeiro, mas... Não deu. Não deu. E a senhora ficou com medo? É, eu achei meio estranho, porque de um pequeno virar grande, é. Coisa do outro mundo já. Foi a única vez ou aconteceu outras vezes? Não, o que foi acontecido foi essa vez. Só essa vez? É. Já tá certo. A senhora tá tendo horta ali, não? Olha, eu planto remédio. Ah, tem remédio lá? Eu planto algum remédio lá. Aham. Uhum. Que remédio que a senhora planta lá? Ah, eu planto hortelã, planto agente de horta, essas coisas assim. Tem rosa branca, né? Rosa branca é pra quê? É pra olho e pra acalmar essas questões nervosas. Uhum. O banho dela deixa a gente tranquilo. Tá certo. Toma três goles e faz o banho. Tem mais algum outro que a senhora planta ou não? Eu planto... Agora não tá, eu planto aquelas tomalinas de horta, bordo. Tomalina, aham. Uhum. Bordo, né? Tá. Capiá. Capiá a senhora tem? É. Tem capiá? É. Ah, e usa pra quê capiá? Capiá é bom pra tirar essas coisas da pessoa. Por exemplo, se você tem uma doença que é perigosa, não sairá, né? Meio crônica ou é incurável, né? Doença, uhum. A pessoa pega 9 sementinhas dela e põe dentro de um litro branco, 5, e coloca água em cima, água limpa, água bem limpa. E vai tomando aquela água e faz a oração 9 dias, novena para Maria Santíssima, né? E daí vai tomando ela, ajuda a sarar, uma moça estava com câncer, sarou. Então, mas é simpatia isso aí, né? Então, mas é mesmo. É, a senhora pode ir na horta para mim mostrar as plantas ou vai atrapalhar a senhora aí? Não, depois leva. Depois a senhora leva? Tá cansada agora? Não, agora estou arrumando a galinha, arrumando... senão o gato me rouba. Ah, o gato rouba. Aí eu fico aqui, eu vou lá quando vier, tá partindo um pedaço. Não pode deixar aqui, né? O bicho sopa. É tergido, bom. Ah, é? Mas por que a senhora tem gato aqui? É por causa dos ratos, não? É bom, tem gato, né? Porque não... ele espanta tudo quanto essas coisas de rato. É, espanta rato, né? Tá certo. E essa peneira, dona Dita, a senhora usa pra quê? Ah, pra banar, né? Por milho, por quê? Qualquer coisa. Qualquer coisa que precisa banar? É, picar elva, qualquer coisa aí a gente usa. Tudo tem serventia aqui no mato. Oi, fala. Pra nós é tudo bom. É tudo bom? É. Escuta, a senhora colhe um café e faz? É, então, toca café, põe nela, vai tocando o barco. Mas ela tá muito branquinha essa, não parece que tá usada. Mas põe passa uma água. Ah, a senhora lava, né? É. Tá bom. Tá põe certo. Na boca do lavazinho, vira, daí depois lava. Tá bom, é. Não fica muito bom. Eu gosto de fazer essas coisas assim, do jeito que eu faço, né? Tá certo. É. A senhora quer ir na horta agora ou não? Papai, não, remédio? Não, eu quero que a senhora mostre o capiá para as pessoas verem como que é o capiá. Lá, filha, lá que é o capiá, lá que é a varinha seca, lá tem uns que tá brotando por baixo, porque a jada matou. Aquele alto ali? É. Ah, não, é o de baixo, né? O de baixo tem as sementinhas. A jada matou aquele ali, saião. Lá ah, mas tem... vamos lá então para a senhora apontar ele. Porque os povos não sabem o que é esses remédios. Ele secou, sabe, por causa da jada, a matou. Agora tá brotando de baixo pra cima, né? A raiz, né? Esse é Novagina. Esse aqui é Novagina, né? É, esse é Novagina, ali é capiá. Olha lá. O capiá tá... Ah, esse aqui que é o capiá, tá. Tá seco mesmo. Matou. Esse aqui é... Erva de Santa Terezinha. Erva de Santa Terezinha? É. Usa igual a outra, a capim também? Usa a mesma coisa. Igual a capim. E esse é saião. Esse aqui é saião. É. Esse aqui é machelinha. O saião a senhora usa pra quê? É bom pra dor de estômago, né? Fazer a batida dele com leite e beber que sara. Ah, dor de estômago, né? É cura, esse arruda. Arruda a senhora usa pra alguma coisa ou não? Ah, usa pra fazer banho, pra tomar, lavar o olho, né? Quando tá ruim. Lavar o olho. Esse é lósmo, esse é bom pro fígado, né? Lósmo é bom pro fígado, né? Aquele é estomalina, lá, aquele lá. Vou mostrar esse aqui. Estomalina, qual?
quiser. Ah, esse aqui, esse tomalina, né? Que dá uma flor amarela, né? E esse tomalina é usa para estômago? É para estômago. Esse aqui é, é a beladona. O qual que é a beladona que eu não conheço? Essa. Qual? Da lata aqui. A da lata? Mas isso aqui? Ah, mas isso aqui eu pensei que era bálsamo. O bálsamo é aqui. Mas, então, peraí, o bálsamo é muito parecido com a beladona, então. É, mas é aquele, não é? Esse é o bálsamo? Esse é o mesmo. O bálsamo usa pra quê? O bálsamo pra machucadura, pra dor, pra gastrite. Gastrite também, né? Batido, né? Tá. E a beladona é esse aqui? É. Esse aqui eu não conhecia. É beladona. E beladona usa pra quê? Beladona é bom pra machucadura. Machucadura. É, colocar essa galinha que ela tá barrendo meu remédio. Vai, nossa, vai. Ela tava aqui dentro? Tava. Ela tava. Já tá com pintinho, né? Tá, mas eu vou tocar, já. Quer ajuda? Vamos tocar ela daí. Vai, vai. Picou em vez de embora. Mas ela vai sair pelo, por onde? Ela tem o vão dela. Quer ver? Ah, ela já sabe. Ela já sabe. Vai, vai. Não vai, eu pego. Já viu? Ah, ela tem o vão dela pra sair lá. Sem vergonha. Tem que botar um negócio ali pra não deixar, né? Então. Isso aqui é um pé de alguma coisa? O que que é? Essa paineira, né? Aquela ali, a mexe. Nossa, mas só precisa tirar essa paineira daqui, né? Porque senão ela vai dominar aqui. Vai fazer uma árvore. Aqui é mamão. É o mamão, é. As coisas já tem um montinho de remédio. Tem os do mato também, esse, né? Esse aqui é abre caminho. Vai. Abre caminho. É. E abre caminho usa pra quê? Abre caminho é pra defesa dos olhos. Defesa dos olhos? É, tem gente que fala, coisa, eu tenho ele plantado na lata, já tirou os olhos. Mas é simpatia então, né? É, abre caminho. É, né? É bastante coisinha que tem. Agora esse aqui eu queria que a senhora falasse, eu conheço por mate-mango. É mamangava. Mamangava, é isso. Como, e a senhora usa esse pra alguma coisa? Esse é bom pra dor de barriga, né? Pra dor de barriga. É. Muito amargo, né? Mas o pessoal faz remédio dele, mas aqui nós faz de bordo, de estomalino, tá, né? Bah, então eu vou liberar o senhor, não vou ficar prendendo, se o senhor está com pressa. Né? É, eu tenho eu volto que ir outro dia. Eu ir no enterro. Eu volto outro dia. Mas o senhor vem na parte cedo, então. Parte cedo é melhor? Para mim é. Por que o senhor está por em volta da casa aqui? Não, eu estou aqui lidando com a dia, ajudando a dita aqui um pouquinho, mas depois eu vou para a roça. Tá aí, certo. Aí depois eu ir para a roça, não tendo compromisso, a hora de voltar é 6 horas da tarde. 6 horas, né? É 6 horas. Não, se eu estiver disposto, aí eu ia com o senhor aí, se eu mostrar não, o que você está fazendo. Aí é longe. É longe? É longe, é longe. Eu falo que é longe, tem que andar bastante. Daqui lá é bem mais longe que aqui na cidade. Andar a pé mesmo, né? A pé mesmo? Tá. A cavalo mesmo vai meia hora pra medir, ué. Nossa! Porque eu não acho o jeito de tocar o cavalo disparado, tem dó. Tá. É, então a gente vai lá e... Tá vou a cavalo. Você volta uma hora, se você eu vai. Eu volto aí, a gente fica conversando aí um pouquinho. Já, aqui de aí nós conversa uma hora, 2 horas. Que hora assim. Que eu só começo o seu serviço aqui? Eu começo o serviço, eu levanto, a minha hora de levantar é 4h30. Ah, então 6 horas se eu aparecer aqui, você já tá de pé, né? Eu pego um leite, eu pego um leite lá no lecão, 6 horas eu tô lá na mangueira. Eu já tiro o leite, eu pego o leite, volto aqui, trato do porco, tá bom. Trato da galinha, aí eu parto pra roça. Tá. Mas o senhor pode até ligar o dia que o senhor vier. Ah, mas então eu vou ficar com o telefone seu, eu ligo, eu aviso um dia antes, então. Isso, aí tá eu bom? Espero aqui. É, o seu Bertino, como é que é ser casado com uma pessoa que benze e faz oração? Ah, e a gente, quando era novo, a gente nem sabia dessas coisas, bom. Não. Né? Não, a gente não sabia, né? Aí depois, um tempo pra cá, a Dita, faz tempo já, aquela vida cansada, que tem, como é, esse negócio de bicho, essas coisas, então ela faz oração e dá um remedinho, a cansada sai do mato. Mas o senhor sabia que ela era benzideira? Não, senhor. Quando o senhor casou com ela, o senhor não sabia? Não sabia. Só ficou sabendo depois? Só fiquei sabendo depois.
Tá, mas isso atrapalhou alguma coisa? Não. Não, pra não. mim não atrapalhou nada, não. Tudo beleza. Até a gente fica contente demais quando chega a gente em casa. Uhum. E pelo menos não fico sozinho, porque eu trabalho longe. Tá e certo. Ela fica sozinha. Aí tem três filhos também. Tá. Três filhas. Uhum. Mas uma mora no Batuba, outra mora em Pinda, uhum. e a outra mora em São Caetano, mas São Caetano aqui da roça, tá certo. Pra cá de Lagoinha. Uhum. Então nós dois ficamos aqui meio sozinhos. Então tá graças a Deus. É bom que vem gente. É aqui, bom né? que vem a gente, que pelo menos tá fica certo. Sozinho, não é verdade? Então tá bom. Seu Bertino, então não vou segurar mais o senhor. Obrigado. Eu volto um outro dia pra Me gente conversar, outro tá dia bom? Que nem pai, eu... Toma um cafezinho. Entrevista completa. Completa, certo. Toma um cafezinho, vou tomar então. Aí, aí. Tomar um cafezinho. Tá meio morno. Tá, eu tomo, eu boto na xícara. Sr. Bertino, qual que é o seu trabalho, assim, quando a pessoa pergunta, o que, que é que o senhor faz o quê? Ah, eu sou lavrador. Lavrador? É, lavrador e pecuarista. Desde criança? Ah, desde criança, desde quando eu comecei 8 anos, porque quando meu pai morreu, eu fiquei com 8 anos, eu fiquei com 8 anos. Você tinha 8 anos. Na escola tive, uhum. na escola tive, a escola nossa foi inchada. Trabalhar não aprendemos, mas leitura não aprendemos. Leitura você não teve? Não, não teve, de escola não. Uhum. Aprendemos um pouquinho de ler de noite, né? Ia na escola da noite, mas depois de homem. Aprendemos um pouquinho. Tá. Analfabeto de tudo não é. Isso. Mas, não é, quer dizer que leitura grande não. Uhum. E os filhos seus foram todos para a escola? Ah, tudo estudado. Tudo estudaram? Estudaram. Eu tenho uma lá que ela pode trabalhar de gerente de banco. Uhum. Estudado, nossa, bem estudado ainda. Tá certo. É tudo, o que não quis estudar bem, mas tem o primeiro e o segundo grau. Tá. O que não quis continuar o estudo. O senhor está com quantos anos hoje? Hoje é quanto mês? Ixi, 27, acho. Não, hoje é 26. Foi ontem. Dia 24 de agosto eu completei 73 anos. 73? Mas o senhor está bem, né? Graças a Deus, mas já fui operado duas vezes, operado com ponto safena, várias coisas já. Já mexeu bastante aí? Ah, já. Isso... Mas ainda conforme o caboclo de novo comigo, não vai dar inchada ainda não. Não acompanha o senhor? Ah, de jeito nenhum. É. Ah, daí estamos acostumados, porque a gente está acostumado desde novo e não acha a gente parar. Até, inclusive, se quiser parar, até pode, né? Se aposentado, viu? Já se aposentado. Quer dizer que dá para comer sossegado, mas ele não acha a gente parar. Não. A gente está acostumado com esse ambiente, né? Uhum. É que nem o Cobaliquinho lá, você conhece o Cobalico? O Cobalico também é quase a minha idade. Mesma coisa. As batalhas do mesmo tamanho. Uhum. Trabalha. E onde que o senhor vende sua produção? Ó, rapaz, o que eu plantar agora, com a maior parte é consumido aqui mesmo. Ah, é mais pro gasto? É, porque é o criporco, galinha, certo. Essas coisas. Então é isso aí, quase que é aqui mesmo que a gente... Quase que vocês são autossuficientes aqui. É. Tá certo. E a gente corre só pra gastar, comer, gastar. Agora, quando a gente planta de soja, às vezes ele vende um pouco, mas geralmente é só pro gasto, né? Será que tem ovo pra vender aí? Não, só tem ovo pra vender? Costuma ter, não? Deve, aí tem. É com ela. Até agora tem. É com a dona Dita que vende. Esse negócio de ovo da linha franca é com ela. É com ela, então tá bom, tá joia. Ô, Sr. Bertino, o senhor tem algum sonho que o senhor quer realizar, alguma coisa que o senhor ainda quer fazer nessa vida que ainda não fez? Ah, tem alguma coisa que a gente pira, que nem ser candidato a vereador, eu nunca fui. Então agora, então a turma me convidaram, eu achei, porque a gente tá meio passado de idade, mas vamos lá. Não, mas os mais velhos... Vamos lá, porque essa turma mais nova não faz nada pra ninguém. Agora a gente tem que falar mais dos outros. Porque esses candidatos a vereador de hoje, eles só vêm na sua casa pra pedir voto. Ganhou... 4 anos sem visita dos vereadores. Uhum. É o que acontece para nós. Porque eu nunca fui, mas eu vejo quem faz. E quando você precisa de um favor dele assim, é difícil você arrumar um jeito para ele fazer um favor para você. E você não está visitando as pessoas, os eleitores, não? Agora a partir de amanhã em diante. Porque por enquanto não saiu o Santinho ainda como diretor. Ah, sim. Então, pra gente, até eu falei com a prefeita lá, que é a candidata. Diga para mim sair as olhas, sair assim, porque gastam. Gasta. Então você ia sair as olhas e não. E sem nada, você tem que cortar duas vezes. Você tem que uma vez pedir e outra vez para levar a coisa. Então você já vai direto. Uhum. A voz já pede, já dá o número da agenda pro leitor e a gente fica sossegado uma vez só, não precisa cortar duas vezes. Uhum. Porque hoje não pode gastar muito, porque a gasolina tá cara, né? Tá complicado. Tá mas bom. Tá bom. Sr. Bertino, obrigado então. Nada. Vai tomar um cafezinho aí. Vou tomar, obrigado, vou tomar. Toma.